Gente, bairro São Jorge, olha só, estourou tudo. Cruz credo. Olha a BR, virou o mar. Olha aí. Ó, ó, ó. É prefeito de Manhuaçu, é vergonha. Caramba, rapaz! Olha lá, a moto já vai descendo lá. Aonde que ele saiu? Tá, minha ali! Nossa, ele achou que ia passar ali? Ô, caramba, hein! Aí, ó. Ó, cheio de bicho também, ó. Olha aqui, Rabi. Olha isso aqui, ó. Olha onde. Aí, ó. Aí, ó, reclamou que não tinha mar em Manhuaçu. Aí, ó. Ó, olha. Água caiu aqui mesmo.